Aí, pessoal. Vai pra vida, hein? Ó. Olha aí o bicho. Oi. É nóis. Tá filmado. Que louco. Olha só. Calma. Forte, hein? Olha o peixe, pessoal. Peixe lindo pra caramba. Olha só. Beleza desse peixe. Então, vamos soltar. Tá aqui, ó. Nem colocamos na régua. Foi. Olha o tanto. Uhum. Olha dois na mesma aí, cara. Dois? Acho que tinha dois, cara. Já pega dois ali. Já pega dois ali. Assim fica fácil, né? Porra.